cabeça, vem para Marcos Leonardo. Leonardo é forte, ganhou, partiu, trabalhou com o Lucas Lima. Devolução para Marcos Leonardo, bateu pro gol! Centroavante, gol de camisa 9, gol de artilheiro, gol de Marcos Leonardo. Tava numa seca danada, mas faz o dele, o primeiro gol do jogo. Sobra do Marzagão, bola dividida errada, o Lucas Lima partiu, tem Ângelo, tem Marcos Leonardo, tem Lucas Lima para Marcos Leonardo! Quatro jogadores do Santos, passa Marcos Leonardo, tá de frente, pra Mendoza, pra Mendoza, pra Mendoza! Gol! 5 minutos, Lucas Lima, pé esquerdo, bola viajando, a bola!